Nós estamos alocando 4 milhões de reais entre recap e asfalto para a cidade. E eu, quando o Guilherme falou, estava mexendo na Lagoa de Sapo, eu falei, eu quero ir presente, quero presenciar. E estou vendo a grandiosa obra que o Guilherme está fazendo, tirando essa lama aqui. É um prefeito arrojado, isso aqui é um desafio, isso aqui é um desafio. Isso aqui mostra a coragem, a perseverança do prefeito Guilherme. Vendo a Lagoa de Sapo, quantas e quantas vezes de inundação enche isso aqui, pessoal de mar encontrando. O prefeito teve a coragem de iniciar a obra. Isso aqui eu falo pra você, é pessoas de coragem. Eu quero dar parabéns ao prefeito Germino, junto com o seu secretariado, junto com o vice, junto com todos os funcionários da prefeitura. Isso aqui é um ato de coragem que eu quero dizer pra você. Eu estou muito contente aqui vendo essa obra aqui com o prefeito do governo do Estado Federal Beto Pereira. Eu posso dizer assim que quando nós chegamos aqui na campanha, eu tinha certeza absoluta que o Jardim ia fazer uma boa questão com o prefeito. Eu digo assim, a população acreditou e ele ganhou a eleição pela proposta que ele colocou para a população. O que eu digo? O Jardim tem uma cartilha, porque ele fez uma promessa à sociedade, para a população de Bataiporã, durante os 4 anos de administração. Ele está em 7 meses. Eu digo assim, cada passo vai dar um passo consolidado, isso é importante. Então a sociedade vai cobrar dele, mas ele está iniciando uma administração e eu digo assim, esses 7 meses ele já está comprovando que ele vai ser um bom prefeito, um bom gestor. Isso é muito importante para Bataiporã. Porque não temos que falar no Santa Helena, temos que falar o que o Germino vai fazer. O que o governo vai ajudar o Germino a fazer uma boa administração? Porque não é o governador Geraldo Lambucci que ganha, não é o Germino que ganha. Quem ganha é Bataiporã. As pessoas moram em Bataiporã. Essas pessoas têm que ser beneficiadas. Então eu tenho certeza absoluta com a equipe que o Germino montou, com o seu vice-prefeito, com a Câmara de Vereador, tendo harmonia com o Executivo, quem vai bem vai, vai ser Bataiporã. E quem vai ganhar vai ser a população que mora em Bataiporã.